Fala aí galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Strafe Seasons, Friends of Naltal. E eu queria começar esse vídeo mandando salve aí pra todos os membros. Valeu a todos os membros aí que contribuem pra tá ajudando o canal sempre a tá crescendo. Brigadão mesmo aí galera pela força. E galera, é o seguinte, já vou guardar umas coisas aqui. E galera, eu acho que nesse vídeo eu vou pegar, conseguir finalmente pegar a Power Berry azul, tá? Eu acho que finalmente vai rolar. Deixa eu entregar o pepino lá pro capa logo. Vende isso aqui, vende isso aqui, vende isso aqui. Pode vender tudo. Opa, cresceu a plantação de pepino. Eu acho que vai dar pra gente completar os 100, tá? Os 100 pepinos. Pra gente conseguir liberar as sementes especiais, tá? Eu já consegui completar, acho que batata e nabo. Ficou faltando só realmente o pepino. Beleza, deixa eu ver se eu consigo, né, completar o pepino. Porque talvez a plantação ainda vai crescer mais uma vez antes do final da estação. Então acho que eu vou conseguir sim. E assim que eu conseguir a Power Bear azul também, eu consigo vender os pepinos que eu tenho guardado pro capa e tudo mais. Aí, pronto. Tá, deixa eu vender tudo aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Pronto, deixa 9 pro capa. Agora vamos lá no capa, galera. Sim, esqueci da florzinha também. Deixa eu tocar aqui a... Daqui a pouco eu venho aí no galinheiro. Só botar as galinhas pra fora. Droga, cara. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa pra Deus aqui. Aí, achei uma graminha. Pronto. Eu trouxe machado? Trouxe. E agora eu vou começar a fazer a run catando madeira, cara. Até essas pequenininhas também. Eita, é 6, né? Ai, cara. Cara, que preguiça de ficar catando essas madeiras, velho, com esse machado de cobre. Nossa, cara, é muito lento, mano. Aí, na moral, acho que eu vou dar upgrade de novo nesse machado, hein. Olha, Jennifer. Eu tô sem nada pra entregar pra ela. Daqui a pouco eu vou lá no riozinho. Ver se tem alguma florzinha por aqui. Tá, item pra deusa. Uma deusa, minha filha. Mais um itemzinho pra você. Esse já é o 23º item, né? Ou 22º. Dá uma falada com a Han, dá uma falada com a Pupuri também. Só pra ganhar um pouquinho de amizade. Deixa eu ver se tem alguma florzinha por aqui. Caraca, não cresceu nada hoje aqui. Caramba, que raro, hein? Sempre cresce plantinha ali. Sempre cresce florzinha. Tá, bambu shot. Acho que ela gosta de bambu shot. Deixa eu entregar aqui pra ela. Ah, não. Eu gosto mais de florzinha. O coração dela tá roxo, tá? Vamos lá. Pegue, aceite isso. Agora vai embora, não volta. Aê, galera. Conseguimos a Power Berry azul. Aí, ela comeu a Power Berry azul. E, bom, galera, é o seguinte. A Power Berry azul... Deixa eu ver se ela fica aqui. Aqui, ó. A Power Berry azul, galera. Eu já peguei duas, tá? Já peguei duas Power Berry. A Power Berry azul... Ela faz com que o seu personagem perca estamina normal quando tá chovendo, tá? Não perca tanta estamina, porque quando você não tem a Power Berry azul e tá chovendo, você perde estamina muito rápido, cara, pra fazer qualquer coisa. Então tá aí, conseguimos pegar mais um objetivo concluído. Meu Deus, a Maria tentando fazer a fusão aqui com o pai dela. Caraca, fusão tripla. Eu criei um monstro, meu Deus, que coisa horrível. Tá, vamos dar uma subida aqui. Ah, o Brandon aqui, deixa eu dar uma conversada com ele. Meu Deus, que coisa horrível. Tá, pra catar as pedras também, mas essas pedras eu não consigo catar não, porque acho que é nível 3 a marreta pra catar elas. Deixa eu ver. É, nível 3. Ah, então deixa aí. Bom, pessoal, vamos embora aqui pra fazenda. Acho que eu vou dar um pulinho no Gots, ou no Saibara. Deixa eu ver como é que tá minhas ferramentas. Eu posso melhorar o regador. Ah, é o regador, galera. Vamos dar upgrade no regador? Verdade. Botar o regador pra ouro. Bom, eu ia colocar pra Mithril, mas eu não tenho Mithril, tá ligado? E eu tô com preguiça de catar. Então deixa quieto. Passar aqui no galinheiro pra catar ovo. Eu vendo isso aqui. Ah, o pepino não preciso mais, pode vender. Florzinho eu vou guardar. Tá, deixa eu dar uma olhada. Quantas ficou faltando? Quantas, plantações de pepino ficaram faltando pra completar as 100. Registro de envios. Nossa, ficou faltando batata. Ah, mas batata eu plantei, né? Eu plantei na fazenda. 19. Ficou faltando 30 pepinos, cara. Galera, eu acho que eu vou conseguir. Eu acho que eu vou conseguir os 100. Antes do próximo ano. Aí próximo ano a gente já começa plantando morango. É. Pode ser. Agora... Vai ser foda no verão, cara. Porque no verão eu tô planejando plantar 10 abacaxi. Sim, os sprites, né? Verdade. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu pegar o ouro.
Pegar o ouro. Cadê o ouro? Aqui, ó. Não, só um, caramba. Aqui, ó. Só um ouro. É... essa bebida do Van aqui dá pra vender pro... eu acho que pro Won, né? O Won, ele compra esse aqui. E vale bem... é bem carinho, inclusive. Seja o que for, seria uma boa ideia presenteá-la ao Van. Até hoje eu nunca descobri direito como é que serve, pra que serve isso. Não sei se você der uma pro Van, ele te dá o animal de estimação. Sei lá, cara. É porque na primeira vez que eu joguei, era muito escassa a informação sobre esse item. Tipo assim, ninguém sabia pra que servia direito. Ia ter que dar uma pesquisada hoje em dia pra ver como é que tá, se o pessoal já descobriu e tudo mais. Enfim, vamos... vamos aqui no GOTS. Oh, no Saibara. Meu Deus, cara. Meu Deus, tá muito calor, velho. Ah, aqui na minha cidade tá um calor do inferno, cara. Eu tô até de regata aqui pra gravar porque tá muito calor, cara. Pelo amor de Deus. Tá, vamos lá. Regador de ouro, 3.000. Mitria 5, né? Tá, e como eu tô indo na ordem, vai demorar só um dia pra ficar pronto. Pronto, regador de ouro. Amanhã eu venho pegar. Não, eu não reguei a plantação. Ai, que merda, cara. Já era. Eu devia ter regado a plantação, mas tudo bem, tá de boa. Se eu não me engano, são 6 dias pro pepino crescer de novo, né? Então acho que vai dar. Tá, deixa eu dar uma subida aqui, eu tenho que dar uma passada na casa da Maria. Nossa, a mãe da Maria tava lá no bosque, né? Eu nem me liguei. Ó, oh, ela aqui, ó. É a Ana. Deixa eu dar óleo pra ela. Pra aumentar nossa amizade, beleza. É, agora vamos lá nos sprites brincar com eles, né? Inclusive entregar a farinha também. Ah, é, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá os sprites. Vê que eu já mostrei no vídeo passado, né? Todo vídeo eu tô mostrando, na verdade. Tá, vamos lá, entregar pro água. Pro sol. E pro Amora. Deixa eu ver como é que tá a amizade com eles. Todo vídeo eu tô mostrando, né? Tá, tá com 5 coraçãozinhos o Amora. Tá com 3 coraçãozinhos o Aqua e o Sol. O Água e o Sol. É, o Amora parece que é mais de boa de ganhar amizade, né? Ele tá com 5 já. É, eu só brinquei uma vez com ele. Tá, pessoal, é o seguinte. Vou fazer um cortezinho aqui no vídeo, né? Pra dar uma jogada com eles aqui, beleza? É... de regar, né? É, de regar. Sim, pessoal, de colheita. Sim, pessoal, peraí, deixa eu explicar pra vocês como é que vai funcionar a colheita. Eu vou plantar abacaxi. Eu vou precisar dos sprites 20 dias do verão pra regar a plantação. E depois eu vou precisar dos outros sprites pra colher, tá? O que que eu vou fazer? É, quando chegar no verão, eu vou começar a entregar item pros outros sprites. Os 4 que estão ali vago. Aí, esses 4, eles vão ser focados na colheita, tá? Eu vou treinar eles só pra colheita. Tá, é... regar a colheita. Então vamos lá, eu vou jogar com eles aqui, eu vou fazer um corte, daqui a pouco eu volto, tá, pessoal? Aê, galera, tô de volta, deixa eu dar uma olhada aqui. É... sprites, duendes. Olha só, deu mais uma leve aumentadinha, né? Essa barrinha logo logo vai estar bem alta, maravilha. E lembrando que também, essa barrinha ela aumenta quando os sprites eles trabalham pra você, tá? Então tá de boa. Tá, vamos lá, deixa eu... hoje é segunda-feira, né? Amanhã o mercado é fechado. Será que eu compro a mochila? Não, não vou comprar a mochila agora não, cara. Dá um tempo, eu vou... eu tenho que guardar dinheiro. Eu tenho que guardar dinheiro pro... é, pros abacaxis que eu vou comprar 10. Ah, inclusive, galera, eu vou comprar logo as 10 abacaxi. Meu Deus, mano. Não, não, não. Por que eu não fiz com ela, cara? Que desgraça na minha vida. Sai, mano. Deixa eu conversar com a Sasha aqui. Ó, a Sasha é mais de boa, velho. É uma pessoa educada. A pessoa chega, oi, e ela fala, e aí? E é isso aí. Caraca, bebão. Tá, vou fazer o seguinte. É, deixa eu vir no on aqui. Que eu acho que eu já vou comprar as sementes de abacaxi pra deixar guardado lá em casa. Aqui, abacaxi, ó. Ah, vou comprar 10. Comprar 10. Beleza. 10 abacaxis. E eu vou dar uma juntada em uma grana a mais pra comprar as sementes da estação. E agora é o seguinte, eu vou voltar lá pra casa. Que eu vou dar uma limpada em volta ali, cara. Eu vou tentar tirar alguns troncos, algumas coisas. Pra aumentar a plantação, tá? Deixa eu ver o que eu consigo fazer. Deixa eu ver como que eu consigo deixar aqui a plantação. O bom também é que, como nessa versão você pode plantar a colheita colada, né? Mas é mais de boa. Tá, o Saibara tá com minha ferramenta, amanhã eu pego. Ah, é, não vai ter como eu regar, né? É, então só sobrou a limpeza mesmo. Vamos lá.
Ah, eu preciso da foice. Deixa eu pegar as ferramentas de limpeza, vai. Dá uma limpada aqui. Esse aqui eu não vou precisar, isso aqui também não. Eu vou precisar disso e... Não. Ah, isso aqui também pra brincar com o cavalo. Não sei nem onde é que o cavalo tá. Uma hora ele aparece aí. Vai aparecer o... Apareceu, eu cuido dele. Opa, bora, mini harvest. Tá, esse aqui é com nível 3. Ou droga. Aí, foi supor de nível. Eu tô escutando os cascos do cavalo, mas não tô vendo onde é que ele tá, não. Beleza. 9 mil, caramba! Foi o carro do pepino que eu vendi, né? Rapaz, aí sim. Opa. Pronto, eu acho que eu vou fazer a plantação pra cá de abacaxi. Eu vou fazer uma linha reta, eu acho. Deixa eu ver quantos dá. Quantos dá? É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, 10 vai até aqui, ó. Ah, eu tô sem a enxada, né? Vai até aqui, ó. Até o sino. Até o sino. Então acho que eu vou plantar retão assim. E as plantações da estação eu vou plantar pra cá pra baixo, ó. Nessa parte aqui. Eu queria tirar esse tronco. Dá pra tirar? Dá. Aí já é uma coisa a menos. Sai tronco, sai tronco. Ô, mini Ravis, calma aí, meu filho. Aí, beleza. Deixa eu dar uma olhada. Ih! Olha o cavalo aqui, ó. E aí? Vem cá, cavalo. Tá. Deixa eu dar uma limpada aqui, de volta. Ah, essa pedra dá pra tirar também, né? Deixa eu ver se essa pedra dá pra tirar. Dá, nível 2. Bora, mini Ravish. Não desanima não, meu filho. Pronto, tirei a pedra. Vou dar uma limpada aqui mais em volta. Droga. E pronto, cara. Acho que vai dar de boa pra fazer a plantação aqui embaixo. A plantação da... das outras sementes da estação que não forem abacaxi. Já tô sem espaço já. Pronto. Pronto, pessoal. Olha isso. Esse espaço aqui dá de boa. E o abacaxi eu vou fazer retão. Tá ligado? Vou fazer retão. Vai ficar legal. Tá, deixa eu tirar isso aqui. É, eu vou deixar um espaço pra... Pra o regador, que amanhã eu vou pegar. Finalmente regador de ouro, cara. Maravilha. Estou com um tanto bom de madeira e um tanto bom de pedra. É, pedra ainda tá bem pouquinho, mas de madeira eu já consegui um tanto considerável. Eu acho que é 120, né, pra upar a casa. E é uma coisa que eu quero fazer... Eu queria fazer antes da estação, cara. Antes da estação virar. Mas tudo bem, se não der também, tá de boa. Se não der próxima estação, eu já começo o plano, tá ligado, a casa. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera. Até mais.